Amiga do namorado é assim, minhas experiências de quando eu namorava. Eu não tô namorando mais, mas são histórias e experiências de quando eu namorava. E não perguntem qual é o namorado das histórias também, porque vocês sabem que eu tive o primeiro namorado, depois o segundo, e não perguntem. Então não importa, só ouçam as histórias e vejam lá, porque quem namora ou quem tá pensando em namorar sabe que a amiga do namorado é um problema às vezes. E sim, eu acabei de acordar. E sim, eu vou levantar agora. É isso aí. O vídeo vai sair daqui a pouquinho no ar e eu vou deixar o link na biografia do meu Instagram, tá bom? Vou deixar aqui a thumb pra vocês também, pra vocês verem, e vou deixar no Instagram. Beijo.